muito boa, acho que é muito melhor. Peraí, só mais uma. Nossa, ele ficou preto. Deixa eu tirar só essa. Não. Eu acho. Só mais uma. Lá, ó. Nossa, é grande. Tá vendo? Tá descarregando sua câmera. Tá vermelho? Tá. Aqui, Elaine, ó. Tá descarregando. Descarregou já. Elaine. Seu ouvido descarregou completamente. Elaine, vamos. Vamos dar conta. Tem dentro dela, ó. Ah, tá perdendo. Já perdeu, João. Ai, que cobrinha, ó, outra lá na água, olha lá. Os filhotinhos dela. Cobra lá ali. Olha a água lá, ó. Tá vendo? Ixi. Aqui ela aqui, ó. Thank you.